Gente, nós estamos no Super Centro Comercial do Boqueirão, super tradicional, e olha só, na Benedita, ao lado da Silvia Serradura, que está lançando a sua coleção Outono Inverno, maravilhosa, DNA da Benedita, né? Principalmente a roupa que ela está vestindo, que é Desigual, é uma marca, uma grife espanhola que você trouxe para a cidade, com exclusividade. As roupas estão lindas, parabéns pela nova coleção. Obrigada, João. A Benedita tem essa característica de ser colorida, de ter tudo muito exclusivo, personalidade muito forte. E a gente tem a Desigual, como você acabou de falar, que é da Espanha, que tem tudo a ver. Que foram as nossas clientes que descobriram a marca lá atrás. E sempre você tem que trazer a Desigual para a loja. E hoje a Desigual está aqui com a gente, já é a segunda coleção. E fazendo um grande sucesso. Um grande sucesso, caiu mesmo no gosto do público santista. É a cara da Benedita, é a cara das nossas clientes, tem tudo a ver. E as marcas do Rio também, que a gente trabalha, que é Cantão, Totem. A gente tem aquela Antiques, que é mais romântica, que também é super bacana. Todos os sapatos exclusivos, enfim, tá demais a coleção. Realmente tá bonito. Eu perguntei pra ela, Silvia, como a gente definiria o estilo da Benedita, né? Da roupa que você vende, da roupa que você traz para suas clientes, garimpa aí com todo carinho. Ela falou assim, olha, acabei definindo, né? Uma mulher com personalidade, né? Exato. Para usar a roupa da Benedita, realmente tem que ter personalidade, tem que ter... assim, não é toda mulher que gosta de uma roupa muito colorida, de uma roupa muito diferente, mas a grande maioria gosta, né, João? E, assim, o que é bonito, todo mundo gosta também. Então, acho que tendo bom gosto, tendo personalidade, é isso. Benedita é para mulher de personalidade, de bom gosto, que gosta de exclusividade. Exatamente. E tem uma coisa meio retrô também, né? Eu tava olhando os calçados aqui que você tem. São bárbaros. Aliás, você que senta com o fabricante e desenvolve esse calçado. Exatamente. A gente primeiro faz a compra das roupas e em cima da cartela de cores das roupas escolhidas para a coleção que a gente vai trabalhar, a gente senta com os fabricantes de calçados e desenvolve. Eles têm todos inspiração italiana. Sim, eles têm esse DNA mais retrô, a linha de calçados, que tem tudo a ver com a história da roupa, né? Então, a roupa não é retrô, eu costumo dizer que é um estilo mais folk, mais boho, uma moda mais fluida, mais hip chique, mas é um hip chique que você pode ir para um casamento, que você pode ir para o fórum trabalhar. Então, a gente tem desde uma saia lápis, a gente tem um spencer, um blazerzinho, a gente tem a roupa para o fim de semana, para caipirinha na praia, enfim... Todas as horas. Todas as horas. E aquilo que a gente já falou, com DNA, com personalidade, diferente, colorida. Aquela mulher que não gosta da mesmice, tá em casa na Benedita. Exatamente. Olha, e não para por aí. Tem os acessórios, você já viu os brincos da Silvia? Todo mundo elogiando também. Aliás, o look inteiro, desde o sapato, pulseiros, brincos, o vestido, né? Desigual? Desigual. Eu sou super fã da marca e cada vez que chega a coleção eu já levo uma malinha lá pra casa, né? Não tem como. Mas fala dos acessórios aí, os seus brincos. A coleção de acessórios tá demais. A tendência agora é maxi brincos, né? A gente teve na coleção passada os maxi colares, que ainda vão vir fortes, mas os maxi brincos são as vedetes da estação, né? E a gente trouxe em várias cores, a gente trouxe os mais neutros, né? Nos metalizados e cores variadas, em tons pastéis, em tons mais vibrantes, em cores mais fechadas e para agradar todo mundo. Exatamente, olha, você tá perfeita, a cara da Benedita tá super bacana mesmo, não tô exagerando, uma super combinação, ficou bárbaro para você. E é assim que vocês orientam as clientes também, né? Aquelas que, pô, o que você achou? Ficou legal, eu gostei, mas de repente fazendo esse conjunto e vocês conseguem... ou seja, personalizar a cliente. As nossas meninas, né, a nossa equipe, eu costumo dizer, elas são consultoras, elas não são vendedoras. Porque como é uma roupa de muita personalidade e é uma roupa diferenciada, não dá para a pessoa chegar na Arara, escolher e ponto. Tem que ter a ver com o corpo dela, com a modelagem, enfim, com a estatura, com o quadril, com o busto, com as costas. Então a gente tem todo um cuidado e a gente gosta sim de orientar. E quando eu tô aqui, eu faço a festa, né? Porque aí eu ponho o sapato, com o brinco, a pulseira, adoro montar a cliente e elas inteira produzida. Olha, hoje no lançamento, uma chuva danada lá fora e a loja cheia aqui dentro, o pessoal
conhecendo a nova coleção, adorando e já comprando também, né? Isso é muito bacana. Muito legal. Vocês sabem, lógico, nem precisava falar, mas a Benedita aqui, roupas e acessórios do Supercentro, tem a Benedita Casa na Azevedo Sodré, que nós mostramos com frequência aqui no programa, que tem dicas excelentes para se presentear. Tá demais, as opções estão incríveis e a gente tem a Benedita Casa aqui no Supercentro, não podemos esquecer que também é incrível, não tem todos os móveis que a gente tem na Azevedo, mas tem muita opção de presente também bacana. Eu ouvi uma coisa, parece que existe Desigual Home, é isso? Isso, pro segundo semestre a gente tá levando a Desigual Home lá pra loja da Azevedo Sodré. Toda a linha de edredons, almofadas, tapetes, os chambres, enfim, uma infinidade de peças incríveis, lindas, super exclusivas, eu tô super ansiosa. Que legal, eles também com certeza adoram vir na Benedita porque você se encanta. Na Benedita Casa são tantos acessórios, tantos objetos que você viaja, não sabe qual leva. Não sabe pra onde olha, exatamente, né, João? A gente fica extasiado. Exatamente, e aqui na Benedita Roupas e Acessórios também não é diferente em função da variedade, das cores, das combinações, tudo muito bacana. Silvia Serradura, parabéns aí por essa coleção maravilhosa, pelo seu trabalho, uma grande empreendedora aí, Benedita crescendo a cada dia. Muito obrigada, João, obrigada pelo prestígio, é sempre um prazer enorme receber o seu programa e que a nossa parceria aí continue. Seja só sucesso. É isso aí, obrigado. The one that I